Boa tarde, galera. Esse é o canal Explorando o Nosso Nordeste. Mais um carregamento de reboque, esse é três eixos. Rebocão três eixos, velho. Aí. É mais um vídeo para o nosso canal Explorando o Nosso Nordeste. Alô, Pernambuco! Já finalizou a safra 22-23, né, galera? Acredito que sim, algumas usinas de Pernambuco, também assim algumas usinas aqui de Alagoas. Também já finalizou sua safra. Finalizou suas atividades. Cotil de Santo Antônio. Ainda estão no processo de moagem, viu, galera? E a previsão ainda é para esse mês de abril. Só não tem data. Aí entre o dia 20 e 25. Só. É o tratorzão da John Deere 6190, viu, galera? É máquina. Todo climatizado. Galera, aproveita lá, dá uma ajuda pra gente lá. Se inscreve no nosso canal TV Norte e Nordeste. Aproveita aí você que é inscrito no canal Explorando o Nosso Nordeste. Dá uma força lá no canal TV Norte e Nordeste. Dá uma força pra gente lá, galera. Se inscrevendo lá no canal e fortalecendo o canal, dando like. Postou conteúdos lá que vocês vão gostar, viu? TV Norte e Nordeste. Aproveita aí, se inscreve lá, dá uma força pra gente. No canal TV Norte e Nordeste, você que é daqui do Explorando Nosso Nordeste, meu amigo Dosval. Estou aqui na sua área, na usina Santa Clotilde. Augustinho Gravações, meu amigo Pareia. Forte abraço. É 291. 291, galera. Galera, eu tô aqui na região de Satuba, então bem próximo aqui à cidade de Satuba. Na verdade, não sei nem informar para vocês, vou identificar aqui a fazenda que estamos. Mas aqui eu tô bem próximo da cidade de Satuba, viu? Aqui você que tá fora do nosso país, você que tá fora do estado, aqui em Alagoas, na usina Santa Clotilde. Alô, Goiás! Forte abraço você que tá em Goiás. Parceiro lá disse que a safra começou, iniciou ontem, né, galera? A safra de lá em Goiás, hein? Tem muito inscrito lá de Goiás, um forte abraço a todos aí do estado de Goiás. Mato Grosso, Minas, Brasília, São Paulo, Rio de Janeiro, né? Pernambuco, lá no Ceará. Galera, é assim, o canal Explorando o Nosso Nordeste está invadindo o mundo, galera, entrando na sua casa, na sua TV.
pequenininho Davi. Davi é meu vizinho, é fã do meu canal Explorando Nosso Nordeste. É o Davizinho. Irmão Severino, um forte abraço, que Deus abençoe. Você vai vencer em nome de Jesus. Deus é maior. Deus é pai, não é padrasto. Galera, tem uma lança invocada, né? E o André aí, ó, é Clemente Motocana, viu? Ela tem uma lança um pouco invocada, meio que torcida ali, ó. É, pra dar o jeito, né? O operador desenrolado aí é só no vapor, só na pressão. Tem quem aguenta? Acho que ele diz a história. Tem quem aguenta um negócio desse? Tem quem aguente? O carregamento de colhedeira ali, galera, lá em cima. Clotilde de Santa Maria, Santo Antônio, ainda tá no vapor, viu? Não sei se a Suma Uma, galera, não tô aqui. Se alguém souber aí da Suma Uma, alguém da Suma Uma, souber aí se a safra ainda tá funcionando aí, ainda tá moendo, me informe aí, por favor, quero bater lá ainda, antes de finalizar, viu? Mas eu acredito que já finalizou, não sei, viu, galera? Se alguém souber aí, deixa sua mensagem aí. Lembrando que a gente está preparando uma live para vocês do nosso canal, viu? E vocês têm que interagir com a gente, participando da nossa live, Explorando o Nosso Nordeste. Meu parceiro ali, tratorista ali. Que fazenda é essa, hein, patrão? Que fazenda é essa? Mundaú. Mundaú, é? É, está vindo a Mundaú aqui, bem próximo a Satuba, viu? É o nosso parceiro. Fazenda Mundaú, agora sim. Falei pra vocês que a gente ia identificar a fazenda, galera. Fazenda Mundaú. Galera, tem cana, viu? Segundo informação, 60 mil, galera, que ainda tem. É cana, meu filho. É cana. Continua aqui no carregamento de reboque 3 eixos. Tinga Leão, forte abraço a todos da usina Tinga Leão. Essa galera da usina Tinga Leão, os canavieiros, os tratoristas, os bituqueiros, né, galera? Cortador de cana, todos que fazem parte aí da usina Tinga Leão, forte abraço. Galera, valoriza aí os nossos parceiros, viu? Esse trabalho aqui, ó, ele leva o açúcar pro nosso cafezinho, galera.
e o álcool para o nosso veículo. E algumas usinas também fabricam a energia, viu? Tipo a usina Santo Antônio. É da cana, galera. A cachaça. A torta. É uma imagem perfeita. É uma perfeição de imagem. Pois é, galera, como eu ia falando, você que não é inscrito no nosso canal, se inscreve no nosso canal. Não esquece de deixar aquele likezinho que é para fortalecer o canal. Também você, galera, quando você se inscrever, ativa o sininho de notificações. É importante para que você receba as notificações dos próximos conteúdos. E também pode deixar sua mensagem, galera. Não importa se for de crítica, viu? Não importa. O importante é que você dê sua mensagenzinha, qualquer mensagem, se gostou do nosso vídeo, se não gostou também, deixa sua mensagem. Compartilha em todas as suas redes sociais, é muito importante. O likezinho sempre fortalece o canal, né, galera? Explorando o nosso Nordeste. Galera, você que é inscrito também no nosso canal Explorando Nosso Nordeste, dá uma força lá no canal TV Nordeste. Dá uma força pra gente lá, se inscreve, deixa seu like lá. Os vídeos tem uns conteúdos bons lá, viu, galera? Casa de Farinha. Tem uns conteúdos top lá, viu? As fazendas da região do Nordeste. Essa carregadeirinha aí é a John Deere, meu. John Deere 6125. Fazenda Mundaú. Aqui bem próximo à cidade de Satuba, viu? Alagoas. Onde tem aquele melhor pão da cidade. Padaria top. É o melhor pão, galera. Eu acredito que em Maceió, viu? É o melhor pão. É bocão três eixos, mano. Bazucão, viu? Madeira.